Serão empregadas 430 embarcações, sendo 18 navios e 3 mil viaturas. 62 delas serão blindadas, além de 47 aeronaves, entre aviões e helicópteros. A participação da Marinha, do Exército e da Aeronáutica será em operações conjuntas realizadas com órgãos de segurança pública e por solicitação da Justiça Eleitoral nas unidades da federação. As ações incluem Reforço, manutenção da ordem dos locais de votação e suporte logístico, como distribuição de urnas em localidades mais remotas, como áreas rurais, territórios indígenas e comunidades ribeirinhas. Esse tipo de apoio dos militares das Forças Armadas está previsto no Código Eleitoral, onde vai tudo acontecer no dia 2, durante todo o domingo de eleições no Amazonas e em todo o Brasil.